Aí expliquei o que é. Esse aqui é o breu branco, ele solta uma seiva que serve para fazer cosméticos, tipo sabonete, hidratante, perfume, esfoliante. Ó, peguei um pouquinho da seiva para vocês sentirem o cheiro. Ele é cheiroso? É cheiroso. Vai acabar. Ela faz. Legal. Você já ouviram falar sobre o galo da serra? O pássaro galo da serra? Aquele pássaro laranjado? Algumas áreas, não são todas as áreas. Já teve muita modificação sobre essa situação. Vou esperar vai ficar o grupo todo, né?